E rapaziada do Rucoy Online 1, bem-vindos ao novo jogo que é um, sei lá, um Rucoy Online 2 aqui. Que é mais, eu acho que é mais, mano, é mais simples e é mais da hora. Mano, rapaziada, nesse novo jogo eu já tô nível 23, eu matei os corvos, que era o slime, que era os corvos, aí atualizaram, agora é o slime. Matei eles com 3 tapas. Já tô com alguns itens. Mano, esse jogo é fantástico. Olha isso aqui. Mano, os mapas mais bonitos. Até a música, vocês estão vendo? Quer ver? Fundo. Sei lá, selva. Olha lá, já tá o labirinto ali. Olha isso, mano. Eu acho que ele é mais da hora. Eu tô com quanto? Eu tô com 4.000. Preciso comprar urgente um arco novo. Olha o carro ali. Pode fazer a configuração do chat. Que isso, rapaziada, os itens trocam bastante. Mano, olha os lobos, que é lobo, rapaziada. Os lobos tá muito bonito. Sério, mano, quando eu vi, achei muito bonito. Mano, até esse cenário é mais bonito que o do Rucoy original. E olha, tivemos aqui, temos um boss. Oxi. Ô, rapaziada, mano, esse bicho tava nível 391 na atualização passada. Cansado, né? Olha os lobos, mano. Os lobos tá muito fera. Temos outra classe nova que essa classe aqui, ó. Ó. É uma tipo um quina. Que dá pra gente usar esse negócio. Eu prefiro usar esse aqui. Eita pau, esses bichos aqui. E com o jogo a gente pode dropar alguns itens. E se dropar aqui. Não, rapaz, eu vou ter esse drop que não vale, que vale zero. Lá no cara. Opa. Isso que não vale zero não, isso que vale muito. Isso aqui é pouco, eu acho que não tem. Vou de novo drop. Vou subir mais pros lobos. Eu acho bem da hora. A estatística desse jogo é bem igual ao Rucoy. É tipo um Rucoy, só que, bom, mano, é bem um Rucoy meio bem mais bonito, mas um que é meio largo. Mas fala isso, mano. Corta top. Ai, eu tô com um drop. Esse drop é diferente, não é esse Rucoy. E é bem da hora. Esse aqui é o item, tipo uma espada que é desse cara que tem. Que é bem da hora. Mano, é igual o online, dá pra farmar em sistemas normais. E olha isso aqui, mano. Deixa eu ver. Pet, status, Nord Oft. Mano, dá pra gente pegar. Deixa eu ver. Aqui. Dá pra gente pegar esse cara aqui por 1.500 coisas aqui. Mas eu tenho quantos? Eu tenho
942 tickets. Que dropa pelos mobs, mano. Se a gente pegar 1500, a gente bate. Mano, tô precisando dar uma farmada no Goblin, mano. Quer ver? Pera aí. Ó, mano, o Goblin já vem pra cima, de frente dos lobos. Vem pra cima esse colégio. Pessoal, nem o lobo ele tá me seguindo. Os outros tá me seguindo. Ah, agora eu tô seguindo eles. Aí eu vou matar esse goblin. Vou estilhaçar esse. Opa, dropou. Que item que vale 0 também. Opa, tô quase pulando a minha distância. Quase por minha distância, quer ver? Falta um tapa pra minha distância. 18, gol. Eu nunca explorei os goblins inteiros, entendeu? Inteiro não. Esses goblins é chato, eu nunca vi pra essa área, tô vendo agora. É melhor correr, corre, corre, corre. Você tá maluco, os goblins daqui é... Eita, tem um barulho ali que é todo estranho. Deixa os goblins ficar tudo tranquilo. Não fiz nada, sai daqui. Sai daqui, meu, sai daqui, meu. Se eu levar mais um tapa já era. Não, 2. Um tapa já era. Morre! Mentira, não morre. Olha só isso, né? Descobri. Eu tô usando a espada, não vou. Esses goblins, mano, eu vou me vingar. Mano, eu vou lá pro deserto, que quem não sabe, os mobs do deserto, eu vou mostrar pra vocês, rapaziada. Tô mostrando um pouco desse jogo. Olha aqui, velho. Olha esse slime aqui. Olha, ao invés de ser um escorpião, é um furacão aqui de areia. Olha meu, como é que é tudo da uma nave aqui, toda arregaçada. Mano, é bem mais banal. Muitos lugares, mano, esse jogo é bem... Entendeu, galera? Pô, isso que nunca dropou pra mim. Ah, pô. Você tem que ser pra essa classe. Já tem.
mapa tá muito mais da hora que o do Rukoy. Até a musiquinha anterior mais suave. Uma música suave, olha aqui. Olha aqui. Atualizar esse tamanho aqui. Não, eu ia matar ele. Mano, ele tava. Eu e ele tá com mais de vida. Só morre. Pelo amor de Deus. Tem meus itens aqui bem da hora. Tem 3.000. Treininho de novo, dá pra gente treinar agora, mano. Pera aí, então, se eu posso. Deixa eu ver. Tá, esse slime é muito fraco, precisa de um modo mais forte. Mas é óbvio que isso aqui vai ficar para o próximo vídeo, né? Ah, não. Rapaziada, este foi o vídeo. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. Play, tchau. Play. Se tenham gostado. E tchau, tchau, galera. Fui, véi. Rapidinho, com um saldo completo.